Em meu nome e no nome de Isabel Riscos, muito obrigado pelo vosso simpático acolhimento. Vamos, portanto, para mais um programa. É o 13º da série No Tempo em que Você Nasceu. Vamos ao que interessa. Hoje vamos fazê-los regressar a um ano não muito distante, a 1948. Será, por assim dizer, a nossa última viagem no tempo. 1948, já tinha terminado a guerra, foi um ano marcado por muitos inventos curiosos que vieram dos Estados Unidos. Assim, foi o ano em que se inventou o long playing, foi o ano do transistor, foi o ano em que se construiu a primeira casa com o sistema de aquecimento solar. Foi um ano com muitas invenções bem curiosas e também foi um ano com outros acontecimentos importantes. Eu direi que foi o ano em que foi assassinado Mahatma Gandhi, foi o ano em que, em 14 de maio, David Ben-Gurion anunciou, proclamou ao mundo a criação de um Estado judeu da Palestina, a que foi dado o nome de Israel. Foi o ano em que, depois da guerra, regressaram os Jogos Olímpicos e, pela primeira vez, realizados em Londres, ainda sem a participação de atletas alemães. Foi um ano, portanto, interessante, que vai ser recordado através da nossa telegazeta habitual. Vamos então, e venham connosco, até 1948. Porque 1948 é um ano bissexto e há muita gente supersticiosa, mais de 1000 pessoas decidiram casar na última quinzena do ano anterior para escapar aos possíveis azares do tal ano bissexto. Em meados de janeiro, a polícia avisa que as saias compridas prejudicam o trânsito. Isto porque dificultam a travessia das ruas pelas mulheres que as usam. No dia 30 do primeiro mês do ano, o Mahatma Gandhi é assassinado em Nova Delhi. Em 5 de fevereiro, principia o julgamento de Nuremberg, enquanto por cá se assinala a estreia de mais um filme português, o fado História de Uma Cantadeira, com Amália, Virgílio Teixeira, António Silva e Vasco Santana. Em abril é adjudicada a construção da ponte sobre o Tejo em Vila Franca de Xira por 120 mil contos. O preço da gasolina aumenta, passando o litro a custar 3,50 €. O gasóleo, esse, fica-se pelos 14 tostões. O mês de maio abre com a morte de Mestre Viana da Mota, que nunca quis discos gravados com a sua música, enquanto no Tribunal de Santa Clara principia mais um julgamento político. Na defesa dos acusados, destaque para o Dr. Acácio Gouveia. Em agosto, Tiziano Violante, Anselmo Fernandes e Sada Costa exibem a maqueta do futuro estádio do Sporting para 30 mil espectadores, mas com possibilidade de ampliação imediata. Casamento de Lara Alves com Vasco Morgado e de Isabel de Castro com Óscar Acúrcio. Este, um casamento de curtíssima duração. No dia 2 de setembro, incêndio no Palácio de Queluz. Setembro foi, aliás, um mês marcado por acontecimentos tristes. O falecimento de Gualdino Gomes, com 90 anos, o assassinato do conde Bernadotte da Suécia, a morte do arquiteto Cotinelli Telmo e ainda da viúva do poeta João de Deus, que tinha 99 anos e poucos dias antes de falecer ainda ensinava pela cartilha maternal de seu marido. Novembro é igualmente um mês pouco prometedor. No dia 1 morre o padre Cruz, com 89 anos, vítima de angina de peito, e milhares de pessoas desfilam perante o seu corpo que fica em jazigo da Companhia de Jesus, no cemitério de Benfica. Com 78 anos, morre perto de Salzburgo o compositor Franz Lehár, autor, recorde-se, da opereta Viúva Alegre. Contrariando todas as previsões, Harry Truman é eleito presidente dos Estados Unidos da América do Norte. Gente famosa desfaz casamentos no mesmo dia. No Egito, Farouk e Farida. Na Pérsia, o Shah e a Imperatriz Fauzia.
O desenhador José de Lemos ganha o prémio Maria Amália Vaz de Carvalho graças a um livro de histórias infantis. Enquanto, em vésperas de Natal, fogem do Jardim Zoológico de Milão nada menos de 27 macacos, o que faz com que toda a gente vá para a rua à procura de uma recordação do acontecimento. Criminosos de guerra japoneses sofrem duras penas, condenações à morte e prisões por toda a vida. O Marechal Tojo é um dos executados e, depois de incinerado, as suas cinzas são dispersas no Yokohama. E agora, a última notícia. Foi no dia 21 de janeiro que nasceu em Mourão, no Alentejo, uma criança do sexo masculino, a quem foi dado o nome de João Simão da Silva e que mais tarde, adotando o nome artístico de Marco Paulo, se transformaria no maior vendedor de discos português. Muito bem, meu caro Marco Paulo, nós tratamos-lo pelo nome artístico, Marco Paulo, não é? Como pois quiserem, estamos em casa. Mas ela... Não por João Simão da Silva, não. Portanto, Marco Paulo. Mas tu querias perguntar qualquer coisa sobre isso, não era? Não, eu por acaso gostaria de perguntar porquê, ou quem é que sugeriu a ideia de mudar de nome, porque não ficou o João Simão da Silva, o João Silva, porquê o Marco Paulo? É difícil. Não é difícil, quer dizer, eu gosto do João, gosto do Simão e gosto do Silva. E as pessoas acham muita graça porque às vezes dizem, mas porquê é que não pôs João Silva ou João Simão, que afinal tem um nome tão bonito? Mas eu tenho a impressão que já estava destinado a ter que mudar de nome para ser cantor. E o Marco Paulo... Confesso eu gostava Marco muito Paulo de Marco, melhor. Gostava muito de Paulo, eu não pois. Tinha no meu nome pessoal. E soa muito melhor ao ouvido. Soa melhor. E eu julgo que as pessoas, em qualquer parte do mundo, não só em Portugal, mas em qualquer parte do mundo, os artistas procuram nomes que sejam sonantes ao ouvido do público. Claro. Porque o público se habitua mais àquele nome do que propriamente ao nome que eles têm. Posso dizer que em cinema, o Arturo Agostinho sabe que a Sofia Loren não é o nome próprio dela. A Gina Lola Brígida também. A própria Marilyn Monroe também não é o nome próprio dela. E não quer dizer que eu esteja a fazer comparações entre elas e o Marco Paulo, mas acho que o João Simão da Silva não tinha nada a ver com o público. Possivelmente não ocorriam tanto a ver um espetáculo do João Silva ou do João Simão do que vão ver o Marco Paulo. E ao Marco Paulo, certeza que vão ver muitos espetáculos. Não tem dado mal, tudo. Não, eu julgo que quer eu, quer o público, porque afinal eu vivo como cantor ao longo da minha carreira, destes quase 20 anos a cantar em Portugal e não só, porque os portugueses espalhados pelo mundo fazem parte dos portugueses. E, portanto, eu vivo para o público, eu trabalho para o público. Sempre disse, em todas as entrevistas que tenho feito, para os órgãos de informação, que eu vivo, eu respiro, eu como quando estou no palco à frente do público. Quer, por exemplo, este que está aqui, que é uma pequena minoria de público, mas quando estou à frente de milhares e milhares de pessoas que me deparam nos espetáculos que eu faço por todo o mundo, e aqui em Portugal. Portanto, é aqui que eu me sinto bem, é com o público, a cantar para ele e estar junto dele. É a minha família, ou a minha segunda família, é o público. Muito bem, Marco Paulo. Muito bem. Agora vamos um pouco até à tua infância, que foi uma infância saltitando quase de terra em terra, porque a profissão do teu pai assim te obrigou a isso. É um bocado difícil, para quem gosta tanto de cantar como eu, poder falar e contar toda a trajetória desde que eu nasci até agora é um bocado difícil, mas posso dizer, por exemplo, a traços largos que foi uma vida bastante saltitante, uma vida atribulada, mas uma vida agradável, porque felizmente a vida que eu tenho tem proporcionado ao longo da minha existência como homem, como ser humano, como cidadão de um país, proporcionado coisas maravilhosas. E não estou nada arrependido de todos esses saltos que eu dei derivado à profissão do meu pai. Ora bem, ó Marco Paulo, tu nasceste em Mourão, portanto ali a 5 quilómetros de Espanha, de uma terra chamada... Eu tinha nascido em Espanha, hoje podia ser um cantor espanhol. Gosto de ser cantor português, gosto de Portugal e gosto dos portugueses.
Essa terrinha espanhola que ficava ali perto chamava-se Vila Nueva del Fresno, não é? Sim. É. E tu eras influenciado? Eu era influenciado pela música espanhola quando era mais criança, quando tinha os meus 5, 6 anos, era muito influenciado pela música espanhola. E eu vivia perto da fronteira espanhola, em Mourão, e portanto, a primeira música que eu cantei era precisamente uma música espanhola. Eu cantava muito em espanhol, a minha madrinha é espanhola. Ah, é? É. Era tudo ali perto? Era muito perto. Eu fazia possivelmente mais, lembro-me de ir mais vezes à Espanha do que o tempo que eu estava na minha terra. Ora bem, mas antes de irmos à influência espanhola na questão da música, eu gostaria de perguntar-te, para que os nossos espectadores fiquem a saber, nasceste em Mourão, depois qual foi a terra seguinte para onde o teu pai foi colocado como funcionário de finanças? Eu julgo que foi Cascais, depois Alcabidez, depois Sorico de Bastos, depois Arcos de Valdevez, depois Alenquer. Em que era onde eu mostrei a primeira vez a cantar. Já lá vamos. E finalmente o Barreiro. Foi onde começou a estudar. Portanto, o princípio... Eu estudava de noite, trabalhava de dia. Isto no Barreiro. E ainda arranjava tempo para vir cantar, que era afinal aquilo que eu mais gostava era de cantar. Andaste na Escola Industrial Alfredo da Silva. Andei. E recordas bem... Fazia festas. Tenho a impressão que até na escola os professores me davam boas notas, principalmente porque eu de vez em quando me dava o jeito de cantava para eles. E era uma troca. Os professores e os meus colegas da escola achavam muita graça e eu podia, era a maneira de eu ser pago, era darem boas notas na escola. Tiraste bons resultados. Tu sempre tiraste bons resultados de cantar, não foi? Não, a cantar. Até nas notas da escola. Não é nota de música só. Ô Mário Paulo, há aí uma história curiosa. A primeira vez que tu cantarolavas coisas em festinhas e tal, de amigos e tal, como é que era? Começaste a cantar, onde é que tu começaste a cantar? Eu tenho que pôr mais à vontade, porque como disse há pouco, eu gosto mais de cantar do que falar. E ainda estou um bocado nervoso. Mas normalmente, quando canto não tenho nervos, e quando falo fico um bocado nervoso. Não, mas vais ficar, vai descontraído. De maneira que o Arturo Agostinho perguntou-me... Onde é que tu começaste realmente a cantarolar, digamos, eu não quero dizer cantar, eu digo, antes da tua apresentação ao público, onde é que tu cantarolavas assim? Era em família? Não, eu praticamente em família não cantava. Ah, eu cantava mais nos vizinhos, em casa dos vizinhos. Ah, era? Depois compravam-me rebuçados, davam-me rebuçados para eu cantar, achavam imensa piada à minha voz, tinha uma voz muito bonita, e já daí já havia uma certa influência que as pessoas me criavam, não era eu isto próprio. É miúdo, porque eu gostava de cantar. Nessa altura, assim, então. 6, 7, 8 anos. Depois davam-me, as pessoas diziam-se, olha, se cantares eu dou-te um copo de leite, por exemplo. E eu cantava para as pessoas com um copo de leite. Olha lá, Omar. Mas houve, posso dizer que o meu primeiro cachê que me pagaram foram 50 escudos e deram-me um garrafão de vinho para levar para casa. Onde é que foi isso? Onde é que foi? Isto foi perto da Alenquer. Perto da Alenquer. Ora bem, mas Omar, cá há uma história curiosa, que é a primeira apresentação, digamos, em público, embora sem responsabilidades profissionais. Isso aconteceu em Alenquer, não foi? Aconteceu em Alenquer. Alenquer. Foste cantar a uma festa e tal, mas o teu pai não era muito a favor dessas ideias que fiz cantar. Não, o meu pai só agora é que é mais a favor de eu fazer a profissão. Contrariou um bocadinho. Não, agora já não pode contrariar, naquela altura contrariava um bocadinho porque ele achava que cantar não era profissão. Não me diga cantar. Que ainda hoje só não o pode contrariar, não. Mas se fosse vontade dele. Não. Hoje é a favor. Hoje o meu pai e a minha mãe, que são as pessoas que eu mais adoro na minha vida. E portanto, a minha mãe é uma grande fã minha, uma grande amiga minha. Sofre tudo aquilo que me possa acontecer na vida, ela sofre muito. As alegrias, as tristezas que eu possa ter, a minha mãe própria mãe sofre com tudo isso. A minha mãe não vê os meus espetáculos, carreira. Não vê os meus espetáculos ao vivo, não consegue ver um espetáculo meu ao vivo. O próprio público que está a assistir os meus espetáculos cria-lhe um certo nervoso que ela não consegue aguentar ver um espetáculo meu ao vivo. Na televisão vê, e é uma grande crítica dos meus programas. Muito bem. Olha, Marco Paulo, para nos situarmos nessa tal tua primeira apresentação em público em Alenquer, nós procurámos o teu pai, e o teu pai contou como é que isso foi. Com um certo nervosismo. Contou bem ou contou mal? Contou de maneira a perceber-se bem. Vamos saber como é que foi. Ele vai contar. Amigo João Marques e Silva, o senhor como funcionário de finanças andou por várias terras, e uma vez em Alenquer, onde esteve também, é que aconteceu a tal história da estreia do seu filho, não é? Foi. Conte lá como foi. Isto devia ser, ele ter mais ou menos 14 anos. Estava comigo, com a mãe e com os outros irmãos de Alenquer, e pela altura das festas de São João e São Pedro, Santos Populares, em que toda a parte, como lá, se fazem as fogueiras, não é? Claro.
E, nessa, e parece que ele, nessa altura em que o José Lito andava em voga a cantar a campanera. Era daquela canção da campanera. Campanera. É isso, é isso. Maria, que um miúdo, nessas brincadeiras lá de, das noitadas de São João e São Pedro, cantarolava essa canção várias vezes. As pessoas começaram a ouvir e tal, tal, e viram que ele cantava a campanera com uma perfeição. Mas eu não sabia de nada. Eu não sabia de nada. Nem eu, nem a mãe. Nem eles contavam nada. E há um senhor que já morreu, um grande meu amigo, que era o senhor Renato. Renato. Renato, dono de uma tipografia, que ainda lá está. Vem ter comigo. Que eu passava, cada vez que ia para a repartição, passava pela oficina da tipografia. E ele gostava muito do meu Joãozinho, que era só que andava de calções. Não, dizer, não era o Marco Paulo? Não, pensaram nisso. Era o Joãozinho. E filho do Sr. Silva das Finanças. É claro. É, por isso eram conhecidos. Mas, então, hoje eu sou, para falar da Emily, tenho que dizer, sou o pai do Marco Paulo. É claro. Antigamente então, eram os filhos do Sr. Silva das Finanças. Então, o Sr. Renato, o que é que lhe foi dizer? O Sr. Renato era um homem que organizava as festas lá da terra e era lá muito popular e muito boa pessoa. E então, era querido toda a gente, daquela gente toda. Ainda hoje é, quase, morreu. A memória dele. A memória dele. E então, o miúdo andava à campanera e as pessoas ouviram e tal, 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 e viram que... Que ele tinha jeito. Tinha jeito. Então o Renato já estou a ver a coisa. Vem pedir para ele... Há uma festa lá anual, ao ar livre, de verão, em que, em toda a parte, vão aqueles artistas cantar, não é, e tal, e lá pensaram em levar o Joãozinho também a cantar. O senhor Nato vem comigo e tal, o senhor Silvio e tal. Agora para a festa, para a feira, era uma festa-feira, que agora fazem assim, festas-feiras, que é para ter muita gente. E temos aí uma de variedades e tal, vem cá, Maria de Fátima, Maria de Fátima Bravo, era Maria de Fátima Bravo e tal, e mais os artistas e tal. E se o senhor deixasse e tal, o Joãozinho ia lá cantar a campanela. E o amigo, como é que é isso? Mas o que é isso? Estamos a cantar a campanela, mas porque é que o Joãozinho canta muito bem e tal, tal, tal. Onde é que o senhor ouviu? Olha, ouviu na feira São João e tal, tal, tal. Não me diga, então, mas como é isso? Mas cantar nas é diferente. Nessas coisas assim das fogueiras é uma coisa, e cantar à frente de tanta gente é outra. Sabe, o senhor acabou por perceber. Pode dar barato e tal, tal. E depois ele dizia, o senhor Silva, fica descansado, não há novidade. Diga-me só que sim e tal, veja lá, fico mal. Fica mal ele e fico claro. tal. Não, senhor, só quero que o senhor diga que sim. Deixa cá isso comigo, tal. Pronto, olha, fica a sua responsabilidade. E depois eu saber que já tinha andado assim a cantarolar. Mas a estreia oficial foi aquela. Oficial não foi bem oficial. Como sabe, foi para cantar a campanera, não é? Bem, acabou o espetáculo, nós fomos para casa a comentar a coisa, mas a mulher a comentarmos aquilo, sim senhor, tanto o moço, tudo bem. Mas a surpresa grande veio quando ele apareceu em casa com uma fotografia da Maria de Fátima Bravo. Autografado, com uma dedicatória por trás ao pequeno grande cantor João Simão da Silva, com os votos de um futuro muito feliz, tal, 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 tal. E digo à minha mulher, olha lá, isto já ultrapassa a minha ideia. Porquê? Porque está bem, ele cantou, não fez as neiras, cantou muito bem, tal, tal, foi muito aplaudido, tal, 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 tal. Mas está aqui uma pessoa responsável, com esta dedicatória que me vês, que isto... Quer dizer tudo. Quer dizer muita coisa, não é? O teu pai demorou, mas contou, não é? Demorou um bocadinho a contar a história. Mas contou bem. O problema aqui é que, de vez em quando eu fugia de casa para ir cantar essas tais fogueiras que o meu pai acabou de contar, o meu problema era quando chegava a casa poder levar, não com o rolo da massa, poder uma grande chapada do meu pai, que a minha mãe nunca me bateu. Mas o meu pai batia-me de vez em quando. Por amizade, não era por mal que ele me batia. Mas de vez em quando levantava a mão. Olha, ó Marco, essa canção
que tu cantaste nessa estreia, lembras-te de ter cantado lá isso? Lembras-te dessa cena? Não te lembras bem? Lembro-me bem de ter cantado. Estavas muito nervoso? Estou mais nervoso agora do que estava nessa noite. Que é natural, porque nessa noite estava a cantar, não é? Não estavas a falar? Não, nessa noite, corresse bem, corresse mal, era uma coisa que não me preocupava. O que eu queria era cantar. Olha lá, era aquela canção do Joselito. Joselito era... Era uma canção... Como é que era? Tratei lá, querido. Porque te pintam os olhos de flor de lírio real. Porque te pintam os olhos, ai, campaneira. Porque será... Foi esta música que me deu assim a sorte de eu poder estar aqui hoje a falar. Olha uma coisa, Marco Paulo, deixemos portanto essa estreia dele, que é curiosa, que foi uma estreia particular quase. Eu fiz uma coisa que normalmente não faço. Diz. É cantar sem música. Mas foi brilhante. Me perdoem os músicos. Não, mas foi brilhante. É uma coisa que eu não sei cantar, é sem música. Mas tu, quando estavas lá no Barreiro, andavas lá na Escola Industrial de Alfredo da Silva, trabalhavas de dia, estudavas de noite, mas também estudavas canto, não era? Começaste a estudar ou não foi aí? Não, eu nunca estudei canto. Bem, a voz que tenho hoje é a mesma voz que eu tinha quando comecei a cantar. Simplesmente a voz hoje está uma voz ensinada, uma voz treinada, uma voz preparada, que anteriormente eu não tinha. Nunca fui a um professor, a uma professora de canto. Eu simplesmente precisava era de me habituar a colocar a minha voz com um instrumento musical. E o instrumento musical que me facilitava mais para eu poder cantar era tocar acompanhado com um piano. Mas parece para depois eu subir para as grandes orquestras, para seguir para os conjuntos e depois seguir para cantar com uma orquestra de 40 ou 30. E quem foi que te ajudou a aprender a colocar a voz e tudo isso? Ninguém me ensinou a colocar a voz, simplesmente eu precisava de alguém que me juntasse a minha voz com um instrumento musical, porque foi? Eu cantava em bruto e precisava ter um instrumento musical para me habituar a colocar a minha voz junto com um instrumento para eu poder estar preparado para cantar um dia mais tarde. Quem foram as pessoas que trabalharam contigo nesse aspecto? Eu sei que foi uma senhora que era pianista, uma professora da própria escola onde eu estudava. Eu sei quem é. Que me dava lições, e também era uma senhora que tinha um conjunto no Barreiro, que acompanhava muitas pessoas, que o Barreiro tem muitos artistas que nasceram no Barreiro, e portanto ela tocava num conjunto e dava lições, portanto, de acompanhamento aos artistas que cantavam ali na minha época. Dona Bia. A Dona Bia Belo, que me dava, portanto, essas lições com o piano. Eu tenho a impressão que a porta que eu queria que me aparecesse na minha vida foi possivelmente a casa da Dona Corina Freire. Ah. Foi essa porta. Porque aí eu fui encontrar uma senhora que me ouviu e que me deu esperanças de eu poder demonstrar ao público as minhas qualidades vocais para poder ser um cantor, que era aquilo que eu mais gostava, que eu mais desejava na minha vida, era poder um dia gravar um disco, cantar para as pessoas e depois fazer televisão. E foi na Corina Freire que a Dona Cidália Meireles estava a fazer os seus ensaios de preparação para a orquestra do maestro Quilios Gomes, para o programa que ela tinha de defesa da música portuguesa, isso mesmo, que me fez um convite, que eu achei aquilo que era a sorte grande que me estava a sair sem julgar, e me disse se eu gostava de participar num programa dela. O programa dela tinha muita popularidade, uma popularidade tão grande como o programa O Ano em que Você Nasceu. Muito obrigado. Naquela altura. Muito obrigado. E portanto, eu achei aquilo muito estranho, porque eu era uma criança. E portanto os convites que me fizessem pessoas que eu achava que eram muito importantes e que o meu acesso a elas era muito difícil, hoje as coisas são muito mais fáceis e ainda bem, por um lado, eram muito difíceis, mas ela no outro dia a seguir manda-me um telegrama à casa, convida-me para ir ter uma conversa com ela e pediu se eu tinha repertório para poder ir à televisão. Eu disse que não tinha repertório, não tinha música nenhuma, a não ser aquelas que normalmente a gente ouvia na rádio, e ela disse, não há problema nenhum, que eu vou-te indicar um compositor, que foi o Eduardo Damas e Manuel Paião, que me fizeram duas canções para eu cantar nos programas da cidade. Queria-te perguntar, quem eram, quando tu eras assim, um jovem adolescente, quem eram aqueles artistas que na altura tu gostavas assim de ouvir, artistas portugueses? Bem, eram os artistas que eu gostava de ouvir e eram os artistas que eu achava para mim que eram figuras difíceis de eu poder falar com elas e de contactar com elas. Eu admirava-as tanto, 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 que eu achava que todo o contacto que eu pudesse ter com essas figuras era um prémio que me era dado eu poder falar com elas e contactar com elas. Por exemplo? Um caso, Dona Amália Rodrigues. Desde criança que eu tive sempre a maior admiração por ela, o maior respeito. Hoje tenho a sorte e a felicidade de poder contactar com ela,
de falar com ela e de demonstrar toda a minha amizade e ternura que sinto para a Dona Amália. Depois, tinha também uma grande admiração pela Maria de Fátima Bravo, uma voz lindíssima. Tinha também por Alberto Ribeiro, embora nunca tivesse tido a oportunidade de ver um espetáculo dele, mas era o artista da casa. Fomos buscar um artista que canta e gravou até em disco alguns números do repertório do Alberto Ribeiro. Não o imita, mas tem uma maneira de cantar e um timbre de voz que lembram muito o Alberto Ribeiro. Eu vou aqui apresentá-lo. Ele chama-se Alberto Carlos e vai cantar o Marco do Correio. Vamos ouvir. Vamos ouvir. Em saber como é que começou esta história com a Cidália Meireles. Meireles, e depois a partir daí começou tudo a animar. Eu fui, passado 2 anos, estar na Valentim de Carvalho, concorri ao Grande Prémio TV da Canção, em que ganhou o Eduardo Nascimento. Portanto, isto em que ano? Isto já há acho que em 67, 68, eu concorri, portanto, ainda era um caloiro na música, e portanto todas as oportunidades que me surgissem eu tinha que apanhar com as duas mãos. Hoje não dou tanta importância a uma presença no festival da televisão em Portugal, como de respeito que tenho pela televisão e por todos aqueles que trabalham na televisão e que fazem o Festival da Canção, mas eu julgo que depois da segunda vez, quando voltei, fui tão maltratado que fiz uma cruz no Festival da Canção e não volto lá. Marco, tu desculpa eu interromper, mas eu acho que nesta altura da história faz aqui falta uma pessoa. Não, mas eu queria chegar aí. Ah, queres? Então chega. Depois, quando eu apareci no programa da Cidália, quem me reconheceu as minhas qualidades vocais para poder cantar, para poder ser um cantor, porque na altura em que eu comecei a cantar as pessoas tinham que ter voz, tinham que saber cantar, tinham que cantar. E portanto, hoje em dia, as pessoas hoje gravam discos, mas não têm muita voz para gravar. Portanto, procura-se mais o intérprete. O impacto do intérprete, e por isso é que as coisas possivelmente durem menos tempo. E o Mário Martins ouviu-me e apostou em mim. É posso-vos dizer que na altura
Eu estive muito tempo na minha editora em que praticamente gravava só porque tinha o contrato assinado e até havia pessoas de editora que diziam assim, para que é que temos cá o Marco Paulo? O Marco Paulo não vende discos, é melhor nós pegarmos o contrato, rasgámos e metemos no caixote de lixo. Mas o Mário Martins disse não, não vamos fazer isso porque mais tarde ou mais cedo é reconhecido o valor deste rapaz. E ainda bem que ele pensou assim, porque felizmente com o esforço dele, com o acreditar nas minhas condições, nas minhas qualidades, que possivelmente para ele seriam muito boas, eu não sei. Não sabe? Sei, mas ele poderá explicar melhor do que eu. É isso. Eu aqui estou a cantar. Depois com a ajuda fundamental e importante para qualquer cantor em qualquer parte do mundo, que é o público, são vocês. Ora bem, aqui estou eu. Vamos então pedir a presença do Mário Martins, que está na base do começo do Marco Paulo, homem do disco. Mas não podemos deixar de passar que o Mário Martins não foi só a descoberta do Marco Paulo, mas o Mário Martins, ao longo destes anos, muito tem dado à música e aos artistas portugueses, porque tem descoberto cantores muito importantes no nosso meio musical. Ótimo. Mário Martins, faz a ver. Olha, Mário Martins, ali nos bastidores ouviste com certeza as últimas palavras do Marco Paulo. Sim, senhor. Que te, enfim, fez um rasgadíssimo elogio muito justo. Eu agradeço. Mas te atribuiu a descoberta do Marco Paulo e de outros cantores do género. Mas vamos ao caso do Marco Paulo, que é o caso de hoje. Mário Martins, o que foi que tu encontraste, ouviste no Marco Paulo e como foi que te levou a acreditar que ele realmente ia ser uma vedeta do disco? Desde logo a voz, que tem uma qualidade muito especial, é uma voz rara, tem harmónicos e portanto com essa voz pode-se ir muito longe. Depois, à medida que as coisas iam andando, eu reconheci que ele tinha também um certo carisma e fisicamente ele estava certo. Ele tem uma maneira de ser, ele é um animal de palco, ele é uma força da natureza, de tal maneira que as pessoas que começaram por criticar determinadas atitudes dele, hoje aceitam-na e consideram que ele é um grande profissional e não fazem favor nenhum. Achas que as pessoas que o criticaram mudaram de opinião? Eu acho que sim, porque perante a vitalidade dele e as provas dadas, a venda de discos e o sucesso nos espetáculos, não tiveram outra solução. Porque realmente ele, desde o início, que era isso. Um homem com uma intuição e um instinto de palco extraordinário. Ele tem uma capacidade muito grande de... Eu costumo dizer que há pessoas que cantam assim e há outras que cantam assim. As que cantam assim chegam lá, porque cantam realmente para a plateia. E as que cantam assim, quer dizer, ficam envolvidas na sua própria teia, que é uma espécie de casulo, de onde não saem com facilidade. Mário Martins, porquê é que diz que ele é um animal de palco? Portanto, como é que pode definir as características do Marco Paulo em palco, por exemplo? É pela maneira como ele atua. Ele há uma força muito grande, ele tem um telurismo, ele agarra-se ao palco e a partir dali ele projeta a voz e o que tem para dizer, e as pessoas, quer dizer, podem não gostar, mas indiferentes não ficam. Portanto, isso é aquilo a que eu chamo a força da natureza. É difícil definir por palavras, mas a gente quando os temos na frente damos por eles. Mário Martins, qual foi o primeiro disco que ele gravou então, depois dessa tua aposta? Nele. Gravou um disco com uma versão, porque era muito difícil, e ainda hoje é, encontrar repertório para os que começam. De maneira que eu arranjei-lhe uma versão de um cantor que nessa altura estava em voga, não sei se te lembras, o Alain Barrière. Uhum. A canção original chamava-se Vô Rei, e eu traduzi isso, o autor da versão traduziu isso para Não Sei. Realmente era uma prova de que ele ainda não sabia, mas depois veio a saber com facilidade, porque em novembro ou dezembro o disco saiu e ele em fevereiro do ano seguinte estava no Festival da Canção. Sim. Quer dizer, o disco foi sucesso. Foi. Vendeu bem. Sucesso. Vendeu bem e acima de tudo conseguiu, foi facilmente impô-lo com presença e aprovar. Nessa altura o festival, como sabes, era uma coisa importante. Sim. Era a grande manifestação da música ligeira portuguesa. E ele ter aparecido em novembro e em fevereiro estar no festival era a prova cabal do reconhecimento dos responsáveis pela importância dele. O Mário Martins, naturalmente que a própria permanência do Marco Paulo na mesma editora explica que a editora está satisfeita com os êxitos do Marco Paulo e com, digamos, com o impacto que ele tem no público. Mas tu aceitas, naturalmente, concordas que o Marco Paulo é um artista polémico.
Sim. Eu tenho uma opinião muito especial sobre essas coisas de ser polémico. Acho que ser polémico é sempre uma vantagem para quem é polémico. Sim, eu ia dizer, mas ainda bem, como ainda explicas bem que haja gente, tanta gente que gosta loucamente de ouvir o Marco Paulo e há outros que passam a vida a dizer mal do Marco Paulo? Os extremos tocam-se, é por isso. Não, é evidente que nem toda a gente pode gostar do Marco Paulo. Sim, claro. O que eu acabei de dizer há pouco é que realmente, mesmo os que não gostam, não lhe podem ficar indiferentes. E reconhecem quando são instados, reconhecem que ele realmente tem muito boa voz, mas que não é aquela a voz da predileção, não é aquele repertório, mas reconhecem, acima de tudo, que ele tem aquela característica vocal especialíssima e tão rara, que nos deixa a nós, os que o ouvimos, independentemente da posição que se possa ter em relação ao repertório, não se pode ficar indiferente porque há um apelo qualquer na voz dele, que nos dá um certo bem-estar. É uma voz que recria uma série de imagens, é uma voz com imaginação. Bom, todos nós sabemos, Omar Martins, que as opiniões favoráveis ou contrárias se desencadeiam em série, muitas vezes em como é que se diz, em cadeia, não é? Mas não há dúvida que o Marco Paulo tem mais gente que gosta, enquanto os que não gostam dificilmente explicam porque é que não gostam. Quer dizer, eu a mim faz-me um pouco a impressão muitas pessoas dizerem que não gostam e quando se lhes pergunta porquê não serem capazes de explicar. Pois, é uma atitude mental apenas. O que é que tu achas? Isso é uma atitude mental. Eles não podem. Eles evidentemente que há as pessoas que gostam naturalmente e espontaneamente e aceitam e não estão preocupados em discutir, em descer a pormenores. O Marco Paulo realmente não é o cantor que traz a tal mensagem específica de qualquer razão especial para além da vontade que tem de distrair, de agradar às pessoas e, acima de tudo, fazer uma coisa que ele gosta muito. Isso percebe-se. Ele, quando está num palco, percebe-se que ele está a fazer a coisa que mais gosta de fazer na vida. E é esse contentamento, essa satisfação que é contagiante. Porque realmente não se pode cantar, é um ato de amor. E como tal, não se pode nunca cantar tendo em vista um conteúdo, quer dizer, preocupante, com dramatismos, que não se pode realmente fazer com que as pessoas cheguem ao cantor ou ele chegue à plateia, se as pessoas vêm já à partida criar um fosso entre essa mesma plateia e o cantor. Certo. Mas em todo o caso, toda a imagem de Marco Paulo, eu acho que apesar de ter dito que é uma força da natureza e um animal em palco, apesar disso tudo, eu julgo que há muito que é estudado, não é? Há muita coisa no Marco Paulo que é estudada. Não, não. Por exemplo, aquela cena do microfone passar de uma mão não, para a outra. Isso eu não lhe pergunto a ele, que seria o ideal para responder. Mas isso é uma atitude que nasceu espontaneamente, que depois é natural. Vem dele, naturalmente. Ah, sim, dele. Pois ninguém lhe ensinou, ele começou por dizer, ele não aprendeu a cantar, ele não aprendeu a estar em palco, infelizmente entre nós não há disso. Não há ninguém que explique nada a ninguém. A única coisa que as pessoas sabem fazer, regra geral, é apontar defeitos. Mas é que isso resultou, as pessoas adoraram. Claro, mas resultou nele que foi capaz de o fazer, porque tem capacidade que nem toda a gente tem. E para ensinar os cantores, devia haver, como há no teatro, um encenador que pudesse explicar o que ele deve fazer, onde é que deve andar, os gestos indicados e certos para a canção que está a cantar. E esse é o grande mérito dele, é porque ele encontrou-os instintivamente. E como tal, pronto, exprime-se daquela maneira. Mário, em 1946 estreou-se em Portugal um filme chamado Um Homem do Ribatejo. E um fado cantado então pela Hermínia Silva fez um sucesso tão grande que foi ao longo dos anos sendo sucesso. Porque a Hermínia era também, e é, uma artista que sabia criar isso e enraizar o sucesso. Eu, para te oferecer o número em êxito no ano em que tu nasceste, fui pedir à Cinemateca a autorização e ela concedeu, aqui fica o agradecimento, para extrair um pouco desse filme O Homem do Ribatejo, precisamente aquele em que a Hermínia Silva canta o fado da sina, que eu te vou oferecer com muito prazer. Obrigado. Vamos e a ti, moreno queimado no sol do Ribatejo, vou rezar-te a sina, vais ver que sai certo. Por esta palavra de cigana, reza-te a sina nas linhas traçadas na palma da mão, que duas vidas te encontram cruzadas no teu coração. Sinal de amargura, de dor e tortura, de esperança perdida, indício marcado, amor destruição na linha da vida. E mais te reza na linha do amor que terás de sofrer o desencanto do leve frescor de uma outra mulher. Já que a má sorte assim quis, a tua sina te diz
que até morrer terás de ser sempre infeliz. Não podes fugir ao negro fado brutal, ao teu destino fatal, que uma má estrela domina. Não podes mentir às leis do teu coração, mas ai, quer queiras, quer não, tens que cumprir a tua sina. Cruzando a estrada da linha da vida traçada na mão, tens uma cruz, a afeição mal contida, que foi uma ilusão. Amor que em segredo nasceu quase a medo para teu sofrimento, e é sempre essa imagem, a grata miragem do teu pensamento. E mais ainda, reza o destino que tens de amargar, que a tua estrela de brilho divino deixou de brilhar. Estrela que Deus te marcou, mas que bem pouco brilhou, e cuja luz aos pés da cruz já se apagou. Não podes fugir ao negro fado brutal, ao teu destino fatal, que uma má estrela domina. Tu podes mentir às leis do teu coração, mas ai, quer queiras, quer não, tens que cumprir a tua sina. Podes mentir às leis do teu coração, mas ai, quer queiras, quer não, tens que cumprir a tua sina. Ora bem, Mário Martins, um artista como o Marco Paulo vendeu até hoje quantos discos, mais ou menos? É lá possível contar os discos também. Um milhão? Sim, aproximadamente, sim, sim. Pode-se falar no milhão, sim, de discos? Sim, isto os oficiais, para não contar com... Os piratas. Para não contar com isso. Um milhão de discos, mais de um milhão de discos. Sim, é possível, é possível. Ô Marco, quantos discos de ouro tens, de prata, de platina e... Essas coisas. Essas assim. Coisas todas, de metais preciosos. Os meus discos de ouro não estão escondidos, não estão em nenhum baú, estão expostos na parede. Eu gosto de olhar para eles, já digo. Eu gosto de olhar para eles. Ali representa tudo aquilo que ao longo destes anos o público tem demonstrado o quanto gosta do Marco Paulo e das músicas que ele grava. E portanto, eu olhando para aqueles 18 discos de ouro, 16 discos de prata e 3 discos de platina, é sinal que estou a olhar para todas as pessoas que gostam de mim. Muito obrigado a todos. Mais uma pergunta. Mário Martins sabe tudo da vida do Marco Paulo. Mário Martins, apesar de venda de mais de um milhão de discos, destes discos todos de prata, ouro e platina, todos os artistas, os grandes artistas, têm travessias do deserto. Eu creio que o Marco Paulo também as teve, não é verdade? Sim, senhor. E tu acompanhaste isso bem, não é verdade? É verdade. Ele só há pouco falou aqui de uma delas. Qual foi? Aqui de uma, aquela em que ele dizia que o Marco Paulo, enfim, já não... Poucas pessoas acreditavam já no ressurgimento ou na ressurreição do cantor Marco Paulo. Isto é para a altura do festival, logo depois do festival? Não, não. Isto não. Já não tem, não tem a ver com festival nenhum. O Marco Paulo estava em 74, realmente não vendia discos. E eu tinha ido ao Midem, como ia todos os anos, e trouxe lá uma canção. Ah, sim? Pois. Conta. Ele está de acordo comigo em muitas coisas, mas regras já ele nunca está de acordo quando eu lhe escolho a canção. É? É. De maneira que eu já sei que para aferir da qualidade da canção, submeto-lhe à apreciação, e quando ele diz que não é a canção certa. Aconteceu isso. Posso dizer que aconteceu com os dois amores? Aconteceu com os dois amores e aconteceu principalmente com o Comboio da Meia-Noite, que foi o ponto de partida. Que foi realmente a partir daí que tu foi com o Comboio que partiu à tabela. Exatamente. É. Não, eu partiu à tabela, mas muito empurrado pelo fator da estação, pelo chefe da estação, porque ele não havia maneira, não achava graça nenhuma à ele canção. Ele queria perder o comboio. Ele queria perder o comboio. Mas isso, tu trouxeste então uma canção? Eu trouxe a canção do Midem e ele estava nessa altura a viver no Porto. E eu daqui mandei-lhe a canção porque era, enfim, isto tinha a ver com a tal
com a aposta que eu fazia nele. Eu achava que, não, que só se realmente contra a minha vontade é que se podia ou que se devia perder esta voz, que fazia muita falta. E realmente eu trouxe a canção, insisti com ele, e era pelo telefone, era pelo correio, mandei-lhe a canção, ele não havia maneira. Portanto, eu trouxe-lhe a canção em janeiro ou fevereiro, e ia provar essa luta, e ele só acabou por gravar em outubro ou novembro. E a partir daí a canção começou, porque evidentemente eu tinha apostado. Desculpa, eu julgo que a história dos dois amores tem muito mais graça. Para os nossos... Pois, tem muito mais graça, mas vem a troncar nesta mesma. E não só, porque a Joana também tem a ver com isso. Portanto, também. Tu és reincidente nessa coisa. Não é? E os dois amores aparecem em que altura? Os dois amores aparecem quando ele já era considerado um dos grandes vendedores de discos deste país, depois da Mulher Sentimental e do Ninguém Ninguém. E de, a tal ponto, e evidentemente que ele, com essas duas façanhas, que já tinham vendido para cima de 50 mil discos, ele achava que os dois amores que lhe vinham estragar a carreira. E portanto, ele cantou os Posso Dizer, ele cantou, como canta tudo bem, embora praticamente a chorar, contrariado. As lágrimas, de maneira que talvez fosse por isso essa coisa, essa força que ele pôs, essa má vontade. Ele chorava a cantar, evidentemente. Não, porque nessa altura ninguém estava a ver, não sei, os produtores, ele e os técnicos e os músicos, mas ninguém via, mas foi uma canção que eu não achei que não devia ter cantado e que não devia ter gravado, por um lado, mas ainda bem que eu ter gravado os dois amores, porque foi um dos grandes sucessos da minha carreira. Mas porquê que não gostava dos dois amores? Explique-me. Porque não gostava, porque há pessoas que gostam muito do Marco Paulo e há pessoas que não gostam. Sim. É natural que eu gosto muito de umas canções e gosto menos de outras. Exato. Mas eu, quando estou a gravar, eu tenho que pensar que estou a gravar para o público, não estou a gravá-las para mim. Embora eu tenha que me agradar as músicas e as letras para eu poder dar tudo aquilo que está dentro da embalagem, para poder dar ao público. Mas não lhe agradava a letra dos dois amores? Não, quer dizer, havia qualquer coisa ali que eu achava que tinha gravado outras canções que me tinham agradado muito mais e que aquela não era aquela minha canção preferida. Não era aquela minha canção preferida. Eu, por mais voltas que eu não consegue dar a explicação. Quer dizer, mas está no seu direito, eu podia não gostar da canção. O que eu agora posso dizer é, depois disto, é que realmente, pois eu tinha, enfim, eu estava certo e era uma pena se eu não tivesse gravado. Bom, ao Mário Martins, e o público está de acordo consigo. E Marco, claro. Os vistos, o público é o único crítico que paga para ter opinião. É claro. O Mário Martins e Marco Paulo, nós sabemos, portanto, que há, já que se disse várias vezes, que há os pontos opostos, diametralmente opostos, os que gostam muito, ele próprio diz, os que não gostam. O curioso é que esta faixa do gosto e não gosto vai desde os 8 aos 80, não, ou 80 ou mais, não é? E em todas as faixas sociais, a gente gosta e a gente não gosta. Nós fizemos um inquérito de rua. Eu vou apresentar aqui a primeira parte desse inquérito. Muito curto, apenas suas opiniões muito concisas, muito precisas. E depois vamos comentá-las. Gosta de Marco Paulo? Gosto. Gostamos? Gostamos. Gosto. Gosto e não desgosto. Gosto. Não. Gosto muito de ouvir cantar. Porque canta muito bem, muito carinhoso a cantar, muito suave. Eu gosto muito, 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 muito. Não. Nada. Gosto sim, gosto muito de ouvir cantar. Sim, sim. Gosto, um cantor português, gosto de música portuguesa. Gosto. Não. Eu acho que ele tem uma voz boa, mas está um bocado fora de moda. Sei lá, aqueles tiques dele de mandar o microfone, acho que é um espetáculo já fora de moda. Compra discos do Marco Paulo? Compro, e as cassetes? Não, nunca comprei. Nunca comprei, aliás, não aprecio muito. Compro. Tenho alguns discos, mas não muitos. Gosto de ouvir, mas não compro. Não. Tenho cassetes do Marco Paulo. Eu tenho uns poucos até. Tenho uns poucos. Cassetes tenho, sim, senhora. Bem, o Marco Paulo é o da juventude e é o das pessoas da terceira idade. Tenho. Eu tenho dois amores. Ana Martins, o que é que te pareceu a diversidade? Mas, sobretudo, há um aspecto que eu gostava que comentasse. A maioria das pessoas gostam, ouvem, mas não têm os discos. E há muitos que têm cassetes e não têm discos. Qual é esse fenómeno? Há quem tenha gravadores e há quem não tenha giradiscos. Olha, Arthur, eu não sei, eu realmente é um fenómeno, quer dizer, tem que ver. E já foi de resto, não sei se sabias, o fenómeno Marco já foi tratado por um sociologista. É. Mas, de qualquer maneira, eu acho que, pronto, as pessoas estão no seu direito e é natural que isso aconteça, só que há uma pergunta que eu faço a mim próprio, interrogo-me com frequência: quem é que terá comprado os perto de 300 mil discos que se venderam dos dois amores, por exemplo? Pois é, essa eu ia fazer-lhe essa pergunta, pois. Porque se de facto aqueles que dizem que gostam do Marco Paulo não compram os discos quem do Marco é que os Paulo, compra? Vamos ver que são os envergonhados que dizem que não gostam e vão não, comprar. É um pontinho secreto onde nós temos a nossa... que não gostamos que se saiba. É possível que seja, mas... Uma pergunta ainda, antes de encerrarmos essa segunda parte com o número musical.
Mário Martins, vou-te pedir para ficares para a terceira parte. Mas vou-te perguntar, sobre as versões. Há muitas discussões sobre as versões. Há quem concorde que se façam versões, há quem ache que não se devem fazer versões. Eu lembro do Marco Paulo ter sido atacado com uma das versões, era uma das canções do Stevie Wonder, salvo eu. O que faz? I just called to say. O que é que tu pensas desse problema das versões? Olha, Arthur, eu penso que uma versão é a mesma coisa que a tradução de um livro. Talvez com a variante de, mesmo na tradução do livro, é o autor original que é divulgado e que tem os louros todos. Neste caso, é o que vem recriar essa canção. Eu, de resto, tenho tido cuidado de escolher para o Marco Paulo canções que não tenham sido sucesso. Essa falhou-me, essa do Stevie Wonder. Falhou-me, mas porque realmente as pessoas, regra geral, e só se perceberam que ele cantava versões, a maioria das pessoas, nessa altura, porque antes as pessoas, não conhecendo o original, e não conheceriam nunca, porque há uma coisa que é importante. As canções, a meu ver, são interessantes, isto é, são um por medida para o Marco Paulo, para a dinâmica da voz dele. Mas se não fosse assim, elas não eram conhecidas cá, porque as vozes que as cantaram originalmente não acabavam por não chegar cá. Porque realmente a voz do Marco Paulo, neste caso a versão, a canção, ganhou com a versão, porque o Marco Paulo canta melhor do que a maioria das pessoas que cantava a canção no original. Evidentemente que eu não posso estar aqui a prová-lo, mas eu que conheço os originais sei que é assim. Portanto, as canções só ganharam com isso. Eu não percebo porque é que as pessoas, ou porque é que há de haver, enfim, má vontade contra a versão. Se pretende que a música é uma linguagem universal, então mais uma razão. Portanto, o Marco Paulo vai cantar uma canção que não é feita por autores portugueses, mas ao fazê-lo está a provar que, como o português também podia cantar aquele tipo de repertório, não vejo que haja, e com a nossa entrada na CEA, ainda bem que ele já se antecipou. Quem usa muitas versões até são os brasileiros, não é? Exatamente. Mas esses não têm problemas, desse tipo. O Frank Sinatra cantou uma canção. Repara, o Caetano Veloso gravou o Só Falei Para Dizer Que Te Amo. No Brasil ninguém se assanhou contra o Caetano Veloso. Até pessoas que aqui em Portugal tanto criticaram o Marco Paulo por ter gravado uma canção do Stevie Wonder como se tivesse sido um grande crime que eu tivesse feito, fizeram uma promoção do Caetano Veloso a cantar a mesma canção em português. Claro. Portanto, isto possivelmente só demonstra uma má vontade quanto àquilo que nós fazemos em Portugal. Portanto, vendeu mal essa versão? Não, ela foi incluída no LP. Não, portanto, pois é difícil calcular. Não tinha assim uma importância muito grande. Simplesmente pela admiração que eu tenho pelo Stevie Wonder, é que fiz uma certa pressão, entre aspas, à minha editora para gravar essa canção. Tinha vontade em gravar uma canção do Stevie Wonder em português e fiz-lo, não estou nada arrependido de ter feito. Não, absolutamente não. A minha preocupação é encontrar uma música e uma letra que eu ao gravá-la me sinta bem e que o público depois ao ouvi-la goste, que sinta bem também a ouvi-la cantar. Essa é que é a minha preocupação. Agora, se me disser assim que todos os sucessos que eu tenho gravado discograficamente em Portugal se tivessem sido de autores portugueses, com certeza que ficava muito contente. Será que as pessoas não compram os discos porque há cassetes piratas que têm, por vezes, as mesmas canções que os discos têm e, dessa forma, resolvem o problema, talvez, mais economicamente. Será? Eu não sei, mas eu suponho que a razão porque a cassete, hoje em dia, tem mais venda, inclusive as piratas ou não, é porque é um material que é mais facilmente... É manuseável. Mais facilmente deteriora-se com muito menos facilidade e pode ouvir-se no carro, pode ouvir-se em casa, indiferentemente. Você sente, Mário Martins, que tem havido uma inversão na procura em relação ao disco e à cassete? Estão a vender-se, quer dizer, a venda de cassete está a aumentar e a disco a diminuir, isso? De uma maneira geral, é a pergunta que fazes. Evidentemente que está a vender-se menos discos e está a vender-se mais cassetes. Quer dizer, há uma sobreposição, portanto, sim. O valor global é que deve ser sempre em crescimento. Claro, estão a vender-se mais cassetes e menos discos. Muito bem, vamos encerrar a segunda parte apresentando, há pouco falámos, o Alberto Ribeiro. Agora não vamos apresentar novamente o artista que cantou naquele estilo, Alberto Ribeiro, mas uma música que estava muito em voga no tempo em que tu nasceste. Era uma música de um filme que continuava a esgotar lotações em 48 no Cinema Conto, chamado Capas Negras, e essa canção foi uma canção que acabou por dar a volta ao mundo e continua a dar. Chama-se Coimbra, depois passou a chamar-se Abril em Portugal, mas é Coimbra o nome original. É uma canção que foi criada pelo Alberto Ribeiro no filme Capas Negras e que hoje, num arranjo do Ramiro Martins e com a interpretação da banda e do grupo de dança da Alunos do ISEF, vamos ter aqui coreografado sob a direção da Ana Macar. Thank you.
Conforme eu prometi, meus amigos, vamos ter agora a segunda parte, muito pequenina também, do tal inquérito de rua que a Isabel Ritz fez. O que é que acha do Marco Paulo, como artista, como pessoa? Eu acho que ele tem uma voz boa, é muito popular e penso que a popularidade dele deve-se dever mais talvez lá fora, junto dos imigrantes, saudosismo da terra natural. Porque acho que há pessoas que, enfim, também cantam bastante bem, gente nova e que não tem, na verdade, o êxito que ele tem, não há dúvida nenhuma, que ele é o Iglesias português, não há dúvida, não é? De certo modo, é quem vende mais discos, é quem tem mais discos de prata, se me parece. Acho que é um bom cantor, embora seja, os discos sejam um bocado comerciais, mas, enfim, acho que ao longo de 20 anos de carreira, e se ele continua no top, alguma coisa é. É diferente, tem o seu próprio estilo, tem uma maneira de atuar diferente das outras pessoas. Eu, sei lá, gosto dele como bom artista. Acho que ele é estupendo, tem uma voz bonita, toda a gente gosta. Gosto dele, gosto muito de o ouvir, acho que ele tem uma voz muito bonita. É para todas as idades, os discos deles é para os velhos, é para os novos, é para a juventude, é para os velhotes. Tudo gosta dele. Já tenho até queimado o comer por causa dele. Três aspectos que saltaram aqui. Mário Martins, este é consigo, porque os discos são muito comerciais. E ainda bem, não? Diz você. Bem, é naturalmente o que aquele espectador queria dizer é que são de fácil assimilação, são de fácil divulgação, porque os discos são feitos efetivamente e acima de tudo para serem comerciais. Não sei onde é que há qualquer significado ou qualquer intenção pejorativa no facto de ele considerar que são comerciais. Eles são feitos para isso mesmo. O que é que tu pensas das respostas? É assim uma pequena amostragem. Enfim, a senhora que queima a comida é que é o diabo. Não, acho imensa graça à espontaneidade das pessoas. As pessoas são assim, são naturais. E talvez por elas serem tão naturais, é que eu me identifico com elas próprias. E portanto vejo que as pessoas são assim. Aquilo que é dizer, dizer logo. Eu devo acrescentar que desculpe interromper, Marco Paulo, eu devo acrescentar que o marido que dizia ao mulher, se tu queimas a comida por causa do Marco Paulo, então continua a queimar. Nós estamos a aproximar da parte final, visto que naturalmente não podíamos terminar o programa depois de ser o Marco Paulo cantar, mas ele diz que está mais à vontade a cantar que a falar, mas ele agora já está à vontade. Está sempre à vontade. Ele disse que já não está tão nervoso. Vamos aos projetos. Já estou muito mais à vontade. Não. Em primeiro lugar, porque estou bem acompanhado, quer aqui no palco, quer ali também na plateia, e julgo que também lá em casa estou bem acompanhado. Portanto, estou muito mais à vontade. Estou em casa. É isso mesmo. Mário Martins, esta parte agora vai ser toda com perguntas e respostas rápidas. Eu vou ter também, eu e a Isabel, temos uma série de perguntas rápidas e que requerem respostas rápidas, mas é com o Marco Paulo. Agora, para si, uma pergunta. Qual é o próximo disco do Marco Paulo e quando sai? O próximo disco do Marco Paulo não tem título, porque andamos ainda na escolha do repertório, e deve sair por alturas de julho, junho, julho, que é a data em que habitualmente são postos à venda os discos dele. É um LP? É um LP, claro. Quantas canções vai ter? 10 ou 12. 10 ou 12. Depende do tamanho das canções. Possivelmente vão ser 10 só. Não há muito tempo para poder estar. Da facilidade com que se escolher as canções do Marco Paulo. Não podes desvendar nenhum pormenor, quer dizer, há canções completamente novas, mas há algumas já antigas, não? Não antigas. Tudo serão canções novas. Tudo serão canções novas. Com algumas versões também? Serão, essencialmente. E muitas das letras do Mário Martins também. É. Bom, agora, Marco, qual para ti? A outra pergunta. Projetos quanto a espetáculos, quanto a outras manifestações? Não? Tens muita coisa programada, saídas para o estrangeiro? Este mês é uma grande digressão pela Europa. Eu vou começar pela Alemanha, Inglaterra, Suécia, Holanda, Bélgica, Suíça, França. Depois, a partir do dia 1 de junho até fins de setembro, todos os meus espetáculos será encontrar a minha família espalhada pelo país inteiro, norte a sul, durante a época de verão. Muito bem. Quanto a vocês, continuam a manter o contrato com o Marco Paulo? Quando uma equipa está a ganhar, não se muda. Equipa que ganha, não se mexe, não é? Claro. Muito bem. Esperas atingir rapidamente os 2 milhões de discos? Eu espero que sim. Eu julgo que essa pergunta, ou ao Mário ou a mim,
A nossa vontade será essa, mas a resposta já foi atingido, não é? Já, felizmente. A resposta será sempre dada pelo público. O público é que poderá dizer se eu terei ou não condições de poder alcançar os 2 milhões de discos. Eu acho que isso realmente a resposta está dada. As condições mantêm-se. Agora, o que é preciso é encontrar estas canções que vão chegar ou levar essas condições junto do público. Exato. Olha, é nisso que estamos a trabalhar. Vamos partir, Isabel, para as perguntas relâmpagos que nós temos para fazer. Vamos alternar as perguntas. Primeira pergunta, costumas ler todas as críticas que fazem ou que escrevem a teu respeito? Tento ler algumas e mesmo quando eu não leio, elas chegam junto de mim ou através do meu clube de fãs ou através das pessoas que mais ligadas estão a mim. Intervalo das perguntas, desculpa, por falar em fãs. Tu recebes muita correspondência? Não é? Eu recebo muita correspondência dirigida à minha editora discográfica, mas o Mário poderá dizer se é muita, se é pouca, porque eu recebo. Eu ouvi falar em sacos. Ele entrega semanalmente em sacos. A correspondência dele atinge tal volume que é entregue semanalmente em sacos. Tento responder pela correspondência que eu recebo. Não é só para pedir uma fotografia, um póster ou para pedir qualquer outra coisa que a pessoa tenha vontade em me pedir. São tratados na correspondência que me é dirigida problemas de muita gente, de mães, de filhos, de filhas, de raparigas. Então, com problemas para pedir uma palavra que elas possam encontrar no Marco Paulo, o irmão que não tenha, o filho que não tenha, gostariam de ter e que acham que o Marco Paulo possivelmente lhes poderá dar uma palavra de conforto, e eu tento, portanto, dar essa palavra quando eu vejo que a carta tem uma profundidade grande e elas são muitas as claro, Marco Paulo, e a declarações de amor também não recebe? Recebo muitas declarações de amor e recebo muitas propostas também. Propostas de casamento, isso, é? Casamento também. Também, casamento também, não é? A propósito, porque é que nunca casou? Não está a pensar a casar? Não está nos seus projetos? Porque eu digo que quando se tem uma família tão bonita como eu tenho, quando se tem um público que nós amamos e quando temos uma profissão que nos ocupa tanto tempo, seria uma ingratidão muito grande da minha parte eu estar casado só para satisfazer meia dúzia de pessoas que gostariam que o Marco Paulo se casasse. Sacrificando uma mulher, uma família, para não estar a maior parte do tempo que seria necessário para um homem a poder acompanhar no seu dia-a-dia. Portanto, pensas que é uma vida muito difícil, porque eu praticamente na minha própria casa é raríssimo eu estar. E portanto, eu não, só para dizer que estava casado, era a mesma coisa que estar a sacrificar outra pessoa. Portanto, não tenho esse direito. Absolutamente. Não conseguia dar assistência. Achas, portanto, à sua que é mulher. Acho que neste momento ainda não. Bom, vamos mudar de assunto. És apreciador de bons petiscos, és um bom gourmet, gostas de boa comida? Não. É? Não. Eu não sou assim muito, muito comilão. Dado a petiscos também não? Não. O que não quer dizer quando estou assim numa boa companhia, de pessoas que me são agradáveis, pessoas que eu gosto muito e que eu sei que gostam muito de mim, sou capaz de acompanhar um bom petisco, mas não sou o procurador da comida para ter comer. Mas qual é o prato que mais aprecias? Diz lá. Há dois pratos de comida que eu gosto muito. Diz que eu estou com uma vontade de abrir. Há uma sopa de peixe que a minha mãe faz maravilhosamente bem. Eu gosto. Há um cozido à portuguesa que a minha empregada faz muitíssimo bem. E sempre que eu venho de estrangeiro, é o primeiro prato que me é posto na mesa, é um cozido à portuguesa. É uma ternura da empregada. E da minha mãe também. E gosto sempre bem. Pode, traz-me esse prato alentejano que é a sopa. A sopa de peixe do rio, que nós chamamos no Alentejo. A sopa de peixe do rio. E depois, gosto muito de comida chinesa também. Também. Há uma pergunta? Tem ainda a ver com as fãs. Será que as fãs o incomodam muito na rua? Têm paciência para elas? Têm mesmo essa paciência ilimitada para as suas fãs? Não me incomoda nada. A popularidade não me incomoda. Porque se as pessoas se me dirigem a mim, se uma criança pede ao pai para falar com o Marco Paulo, para dar um beijo no Marco Paulo, é porque ela tem confiança no Marco Paulo. Mas não, tem não confiança são só crianças. Deixe-me só terminar o raciocínio. Quando uma senhora me cumprimenta, uma rapariga se dirige para pedir um autógrafo, que acontece diariamente, que isso acontece, porque eu não vivo na tal redoma de vidro que as pessoas às vezes idealizam, que eu que só saio de casa para os espetáculos, para as entrevistas, para vir à televisão, que faço uma vida totalmente à parte de qualquer cidadão do meu país, é totalmente mentira. Eu convivo com as pessoas normalmente, eu vou ao supermercado se me apetecer comprar o jornal, vou ao café normalmente, qualquer pessoa vai. E portanto não me incomoda nada a popularidade. Quando eu deixar de ter todo esse contacto, todo esse entusiasmo das pessoas que me poderem dirigir a mim, é porque a carruagem vai muito mal.
E eu não quero que isso aconteça. Enquanto eu puder ter saúde, ter voz, continuar a merecer do público respeito, simpatia e amizade, não os quero desiludir. Portanto, olha, a popularidade não me incomoda. Outra pergunta. Preocupas-te muito com o teu visual, com a tua maneira de vestir, com o teu aspecto? Gosto de estar bem, gosto de me sentir bem. Não me preocupo muito, quer dizer, não é uma coisa que me preocupa assim muito. Quer dizer, gosto de estar bem, gosto de me sentir bem comigo próprio. E és supersticioso? Não. Não tens nenhuma superstição? Não, nenhuma. Nem pisar sal, nem gatos pretos, nem pisar passos não, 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 não. Nem dizer azar, nada. Nem cobras. Não, nada, nada, nada. Nem com o número 13. Nada disso me preocupa, nada, quer dizer. Nada. Muito bem. Mas isso é ótimo. É natural. Nem toda a gente pode dizer mesmo. Por exemplo, desporto, pratica algum desporto? Tem tempo livre para o desporto, para qualquer outro tipo de coisas? Eu tenho muito pouco tempo livre. Eu gosto de desporto, gosto de apreciar desporto, gosto muito de natação. Sempre que posso, é a nadar que eu descontraio, que eu me preparo, porque até no próprio espetáculo eu estou a fazer desporto. Porque se há de reparar, não quero dizer aqui em televisão, mas se vir um espetáculo meu no cinema, no teatro, em que eu estou com os meus músicos, estou a fazer um espetáculo normal que faço, o meu espetáculo tem muito ritmo, tem muito movimento, há um contacto muito grande entre a plateia e entre mim próprio, o artista. Há um magnetismo muito grande que o público me cria e, sem querer, eu estou a ser criado pelo próprio público. De maneira que eu aí estou a fazer a minha própria desporto, estou em movimento. Canta por desporto. Estou em movimento. Canto por desporto porque gosto de cantar. Marco Paulo, se tu não fosses cantor, é uma pergunta muito vulgar fazer-se. O que é que tu gostarias de ser? Ou, a pergunta pode ser feita de outra maneira. Quando eras pequeno, tinhas a mania de ser qualquer outra coisa sem ser cantor? Bombeiro, polícia, guarda republicana. Não. Há umas pessoas que têm assim umas coisas, não é? Não. O meu pai gostava que eu fosse empregado de escritório. Era o teu pai. O meu pai. A minha mãe sempre gostou que eu fosse cantor, fosse artista. Nunca foi a preocupação da estabilidade, da minha estabilidade, da minha estabilidade de posição ou a minha estabilidade monetária, que essa foi coisa que nunca preocupou a família, nem a mim próprio. Hoje é que estou inserido no mundo do espetáculo e, portanto, terei que ser remunerado conforme o valor que eu possa ter perante uma bilheteira. Nunca me preocupou isso e o Artur disse que... As pessoas têm... E tu, tinhas alguma mania de ser... Por exemplo, aqui... Por exemplo, eu gostava muito de ser, se não fosse cantor, gostava de ser toureiro. Toureiro. Engraçado. Olha, se tivesse cá estado a semana passada, apresentava-te ao Rui Salvador. Profissões de risco. É verdade, era toureiro. Muito depois, bem. Depois, mais tarde, gostava de ser piloto dos aviões. Gostava lá, muito lá de viajar. E hoje passo a maior parte do meu tempo dentro. Isso era o Atalai. O Atalai queria ser aviador. O Jaquiro Trigo gostava de ser motorista de táxi. Enfim, toda a gente. Eu gostava de ser toureiro. Se não fosse cantor. Não sei o que é que ela gostava de ser quando fosse criança. Quando era criança. Não, quando eu crescer, depois tenho para pensar. E qual foi para o Marco Paulo a canção que ele que mais gostou de cantar? Aquela em que mais apostou? Todas as canções que eu levo para estúdio para gravar, eu gosto de todas elas. Senão eu diria o Mário Martins que não gravava essa música. Ou a letra, por qualquer motivo. Não me agradava, porque aí eu não estava a sentir nada para poder depois dar ao público quando, claro, ele está a ouvir no disco. Eu gosto de todas as canções, mas a canção que eu mais gosto de cantar, embora eu goste de todas elas, mais gosto de cantar é precisamente a Joana. Eu gosto de cantar a Joana. Muito bem. E agora, estão de acordo que eu peço ao Marco Paulo que encerre ele próprio... Eu seria incapaz de recusar um convite para poder cantar, porque eu disse há pouco que uma das coisas que eu mais gosto de fazer é cantar. Mas queria agradecer a toda a equipa deste programa, agradecer ao Artur Agostinho o convite que me fez, à Isabel também por estarem aqui connosco, agradecer ao público que veio, que criou aqui um ambiente de família, um ambiente de festa, simpático, e agradecer a toda a equipa que durante estas horas nos esteve aqui a acompanhar. Os meus sinceros agradecimentos, porque gosto muito de fazer televisão, gosto de estar em vossas casas. Muito obrigado. Vamos, portanto, deixá-los com o Marco Paulo e peço só que ele me diga quais são as canções que vai interpretar. Eu ainda não posso cantar músicas do álbum que vai ser gravado infelizmente. Agora, infelizmente. Vou cantar três músicas, que será Sempre que Brilha o Sol, Eu Quero Confessar-me e, para terminar, a Joana. Vamos embora.
teu corpo vibrar dentro de mim. O teu respirar, o teu rosto, o cabelo, os teus beijos, estremeço. A saudade, a saudade, a loucura, a loucura, o delírio, eu estremeço, oh, oh, oh. Sempre que brilha o sol, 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 sempre que brilha o sol. Dentro de mim, o teu respirar, o teu rosto, o cabelo, os teus beijos, estremeço. Oh, oh, oh. Tantas perguntas sem resposta. De mim já tanto e tanto se escrever. Aqui vou confessar-me, porque me sobra tempo. Um outro que inventaram, não sou eu. Eu quero confessar que estou apaixonado por tudo que de bom existe em minha vida, pelo meu país inteiro verdadeiro, e um amor que acontece de fronte erguida. Eu quero confessar que fico deslumbrado quando leio os poetas onde aprendi tanto. Choro muitas vezes sem motivo, ou talvez seja apenas por estar vivo, por estar vivo. Eu quero confessar. Estou alegre ou triste, ninguém sabe. Quem é que sem razão me condenou? Palavras que se dizem são apenas palavras, e às vezes nem eu mesmo sei quem sou. Eu quero confessar que estou apaixonado
minha vida. Pelo meu país inteiro verdadeiro. E o amor que acontece de fronte erguida. Eu quero confessar que fico deslumbrado quando leio os poetas onde aprendi tanto. Que choro muitas vezes sem motivo. Ou talvez seja apenas por estar vivo. Por estar vivo. Eu quero confessar. E o meu país inteiro verdadeiro. E o amor que acontece de fronte erguida. Eu quero confessar que fico deslumbrado quando leio os poetas onde aprendi tanto. Choro muitas vezes sem motivo. Ou talvez seja apenas por estar vivo. Por estar vivo. Eu quero confessar. Sonho mais que por mim passou. Um véu de brancura se arrastou junto do altar, ali ficou. Tu nem sabes bem quanto eu te quis. Com outro vais. Mas longe de mim, sei que ficarás. Era um tempo bom, cheio de paz. Como quem não espera horas mais. Tu eras menina e tão mulher, como quem já sabe o que quer. Eu era apenas um rapaz. Ah, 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 oh Joana, pensar que estivemos tão perto. Dos sonhos agora desperto. Só não quero ouvir o sim que dirás. Ah, ah, mas longe de mim, sei que ficarás. Joana, pensar que estivemos tão perto. Dos sonhos agora desperto. Só não quero ouvir o sim que dirás. Ah, passaram nos meus pensamentos,
mas longe de mim sei que ficarás.